Tá bom, difícil lá em Europa. E a tem que ir pro Brasil. Porra. Europeus de merda. Então olha, vamos lá, Brasil! Estarem a ver a Eurovision, não, já acabou. Sim, a mãe também. Sim, eu também. Estamos nesse, estamos no mesmo. Está agora a passar por cima de Junk Junction. E agora vai passar por cima de Pleasant Park. Yeah. AI! Shut the fuck up, no one cares. Know your fucking place. Ok, já estamos aqui todos, já está tudo. Por enquanto está tudo bem. Olha, um burro roxo! Um burro roxo! Já perdi de vista. Está aqui um burro roxo! Já está aqui o Francisco. Ajuda, perto de nós, Thanos! Cuidado! Ai, cuidado! Ai, Vila Beleza! Vá, casa Vila Beleza! Um novo dia chegou! É tempo de muita agitação! A Estefânia é nova na cidade! Toma! Calma, calma. Olá! Ai, não consigo parar isto! Eu vou-me ao gajo e arrebento-lhe a construção toda. Bom, quem quer ganhar esta porra? Posso usar o Thanos? Força, matem! Ai, não se matem, cuidado, meu! Look at this dude! Meu, mata-me, meu! O jogo vai acabar, olha, Storm! Pera! Meu, Storm vai dar para onde vais morrer! E ajuda! Eu vou gravar isto!